Chegamos na casa de praia, pessoal. Podem se acomodar por aí. Então tá bom, a gente vai pro nosso lado. Agora nós podemos pescar nesse lago. Na verdade, isso é um mar, André. Eu quero ver um peixinho. É. Tiago! Levi! Sai já daí, Tiago. Eu não tô nem te vendo daqui. Vem! Meu Deus! Sai daí, Tiago! E vem você também, Levi. Não se repita isso. A mesma coisa, não se repita isso, Tiago. Vamos continuar a pescar. Bom, que tal agora a gente andar de jet ski? Pode ser? Eu deixo, tá, Manu? Você pode ir com o Tiago e a Isabela, se o pai dela deixar com o Levi. E eu, sério, obrigada. Eu deixo sim, Isa. Eu deixo vocês ir com o colete. Obrigada, papai. Então vamos. Olá, podem colocar um colete. Tem para todos os tamanhos. Vocês já podem colocar. Ah, obrigada, moça. E agora a noite foi chegando. Tiago tá com sono, maninha. Ai, Tiago, eu também tô com sono. Vamos dormir, vai. É, crianças, tá na hora de dormir realmente. Boa noite, tá bom? Agora eu vou fechar essa cortina, né? Porque senão é perigoso entrar algum bicho aqui. Bom, boa noite, Tiago. Boa noite, mamãe. Ai, vamos dormir também, Rafael. Eu tô morrendo de sono. Pois é, eu também. Boa noite. Ai, a Manu já foi dormir. Vamos dormir também. Eu tô com muito sono. Amanhã a gente já vai embora. Agora tá ficando realmente tarde, crianças. Vão dormir. Boa noite, pessoal. Ai, ai. Vou dormir. Boa noite. Levi, agora é sua vez. Boa noite. Boa noite, mamãe. Bom dia, pessoal! Agora já é de manhã,
na nossa ilha de praia. Café tomado e agora vamos pro último dia na praia. E a gente já vai pra praia agora de manhã, depois a gente vai embora, né? Porque a gente não vai ficar aqui tanto tempo. Mas agora a gente vai é para a praia. Gente, eu acho que a Isabela tá dormindo. No meio da boia. Isabela, você tá dormindo? Ah, eu acho que eu dormi. O que que foi, Manu? Você já viu a sua cara? Você tá toda queimada. Meu Deus. É sério isso? Eu não tô acreditando. Mas e agora? Bom, já que eu tô toda queimada de sol, eu vou ver o que que eu posso fazer. Mamãe? Você... Isabela, o que aconteceu com você? Meu Deus do céu. Bom, aconteceu que... eu queimei de sol. Isso eu sei, isso eu percebi, né? A gente vai ter que passar algum produto aí no seu rosto, senão não vai dar. Resolveu, Isa? Na verdade, minha mãe vai passar algum produto quando a gente chegar na casa de praia ali. Isa, Levi, vocês já guardaram todas as coisas de vocês? Lá na casa de praia, vocês já guardaram? Sim, já guardamos tudinho. Só pegar as malas e ir embora quando for necessário, no caso. Ah, então tá bom. Porque depois da praia vocês vão trocar de roupa e já vão embora. Entendeu? Aí tem que estar tudo prontinho já, pra não precisar demorar tanto e não atrasar vocês, né? Até porque vocês não devem querer chegar tarde em casa. Mas eu gostei tanto da praia. Eu queria muito ficar aqui. Ah, meus amores, mas vocês já podem visitar outras vezes. Vocês vão poder, com certeza. Bom, agora vamos lá. Bom, pessoal, por hoje é só. Muito obrigada a vocês por terem passado um fim de semana aqui com a gente, tá bom? Foi muito bom, as crianças adoraram. Muito obrigada, tia. Tchau, tchau.